Olá, meu nome é Roger Menezes, eu sou coach de relacionamento e nesse vídeo estarei abordando o tema Homem Apaixonado. Mas antes quero dizer que aqui logo abaixo, nas descrições desse vídeo, tem um link especial que dá acesso ao e-book grátis A Chave da Sedução. Com esse e-book você vai conseguir conquistar qualquer tipo de mulher e não apenas isso, mas a se tornar o homem ideal para toda a sociedade, não apenas para elas. E-book A Chave da Sedução, vale a pena conferir. Veja bem, embora o título do vídeo de hoje seja Homem Apaixonado, eu não vou falar apenas, essa paixão, esse tema, não diz respeito só ao homem, mas à mulher também. A paixão é um sentimento autodestruidor. Jamais pensem que a paixão é uma coisa boa. Ela não é. Ela tira a sua capacidade de raciocínio. Você faz bobagens, pensa bobagens, vive para fazer bobagens diariamente. A paixão é como uma dependência química. É como uma dependência química. O sujeito que é apaixonado, ele depende daquele outro indivíduo para viver. Ele não sabe viver sem aquele outro indivíduo, que pode ser um outro homem ou uma outra mulher. Agora, a diferença entre o homem apaixonado e a mulher apaixonada é que o homem apaixonado, ele é discriminado pela sociedade. A mulher apaixonada, ela é vista como uma coitadinha, ela é protegida, ela não recebe críticas da sociedade. Já o homem apaixonado, ele é criticado, ele é desprezado, ele é visto como fraco, o que não deveria acontecer, porque a paixão, ela domina tanto homens quanto mulheres e destrói tanto a vida dos homens quanto das mulheres. No entanto, até certo ponto, existe algo de lógico nessa discriminação com relação ao homem apaixonado. Porque quando o homem apaixonado, ele se encontra nesse estado emocional, ele sai da polaridade masculina e vai para a feminina. Ele sai do polo positivo e vai para o polo feminino. E com isso, os efeitos destruidores na vida dele são muito maiores do que na vida de uma mulher. Então, essa discriminação da sociedade, até certo ponto, vem para ajudar e inibir que muitos homens caiam nessa armadilha. Porque a paixão, ela é uma armadilha, ela é uma fraqueza. Ela não é algo positivo, ela não é algo bonito, ela não é algo romântico. Dependendo de sua intensidade, ela pode literalmente destruir a vida do ser humano. Principalmente do homem, que, como eu já disse, quando está sob seu efeito, é discriminado pela sociedade, é desprezado pela sociedade como um sujeito fraco, como um sujeito que não diz respeito ao macho alfa, que não diz respeito ao homem provedor, ao homem que controla suas emoções, ok? Quer dizer que além da discriminação que o homem recebe da sociedade, ele ainda tem que arcar com os efeitos negativos da paixão, que geralmente leva ele à falência nos negócios, à perda de emprego, à desmoralização perante a sociedade, dentre outras situações deploráveis. Então, cuidado, sempre se policie. Esteja sempre policiando os seus pensamentos e as suas atitudes. E cuidado com a paixão, porque o outro ou a outra que perceber que você está apaixonado ou apaixonada, que você está na mão dessa pessoa, ela vai te escravizar
e vai fazer da sua vida um verdadeiro inferno. Pode ter certeza disso. Na melhor das hipóteses, essa pessoa vai te desprezar, vai te abandonar. Na melhor, porque na pior, ela vai te vampirizar de todas as formas possíveis, financeiramente, emocionalmente. Como eu já disse, ela vai arrancar tudo que você tem, e quando você estiver esgotado ou esgotada, ela vai te abandonar. Essa pessoa vai te abandonar. Então, cuidado com a paixão. A paixão não tem nada de lindo, de bonito, nada. Ok? Fique atento. Principalmente você que é homem. Bom, vou ficar por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. E para aqueles que querem ter uma consulta comigo aqui logo abaixo, nas descrições desse vídeo, tem o meu número de WhatsApp para maiores contatos. Gente, muito obrigado pela atenção de todos vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.